Boa noite. Boa noite. Boa noite. Na noite eu faço. Na noite eu faço. Pra quem não sabe, estamos pra lançar o CD mixtape EP, chama do que tu quiser, chamado Corporação. Cara, curti muito o trabalho, achei que realmente, mais uma vez, foi uma evolução musical. Onde envolve músicas novas, inéditas, com participações especiais de grandes amigos nossos, grandes nomes do hip hop, do rap nacional. Tipo a swing do Bond, não deixa de ser uma música estronda como a gente tá acostumado, mas a gente botou uma participação, a gente ampliou uma base, deu um gás diferente. Mas não deixa de ser. Já essa Perdão Pela Minha Vida Louca, Swag, são duas assim que a galera não tá acostumada a ouvir, sabe? Ela olhou e falou, cara, esse é Bond da estrona, que tá diferente. Luizinho, fuck man, Leozinho, viado, Leozinho, boiola, ah, Leozinho, viado. Leozinho, marumba. Leozinho, marumba, gosta de dar o popote. Leozinho, Hulk. Leozinho Hulk. Leozinho Hulk gosta de mostrar o popote. Vamos gravar agora, direita? Eu trago marra no olhar. Eu tenho swag, hey! Eu tenho swag, hey! Eu tenho swag, hey! Eu tenho swag. A medida certa que faz você delirar. Além do meu estilo, eu trago marra no olhar. Eu tenho swag, hey! Eu tenho swag, hey! Eu tenho swag, hey! Eu tenho swag. Do Maromba. Malhar, crescer, crescer até estourar. Malhar, não. Malhar, crescer, crescer até estourar. Malhar, crescer, crescer até estourar. Malhar. É assim que você quer, viado? Tá maluco? Crescer. Malhar, crescer, crescer até estourar. Malhar, crescer, crescer até estourar. Malhar, crescer de vida. Com certeza vocês vão gostar, porque a produção dessa vez se superou, tanto equipamento quanto dedicação. A gente realmente, eu particularmente, estou muito feliz com a finalização desse mais projeto esse ano. Acho que essas sete novas deram um gás total, assim. Você pode ver aí a Swag, a Perdão Pela Minha Vida Louca, que são as faixas que eu acho assim que diferenciam pra caramba da gente. É um, que dá cara pro trabalho novo, tá ligado? Acabamos de finalizar a última música, que se chama Perdão Pela Minha Vida Louca, que tem a participação especial do nosso grande amigo MC MP. Então peço perdão pela minha vida louca. Salve MP, salve! Você não sabe o que passei, ainda passo no mundo de sonho escasso. É flecha vindo em cada passo. No espaço que Deus me deu, foram contra minhas escolhas de contar minha vida em folhas. Mas meus dedos deram bolhas, escrevendo o mundo é meu. Cara, manda bem pra caralho, tem um repertório pessoal dele já esculacha, então ele veio aqui pra somar mesmo. Tem um flow absurdo. A gente chamou até a participação do MP justamente pra somar nesse lance mais revoltado, sacou? E eu curti. Ele botou o coração no projeto também e ficou muito bom, vocês vão somar. Então, a gente tá com um amigo aqui que ele que faz a voz do Alvin e os Esquilos, né? E a gente queria mostrar pra vocês, Perdão Pela Minha Vida Louca, em versão Alvin e os Esquilos. Esse tempo fechar, eu vou abandonar. Então peço perdão pela minha vida louca.
Valeu. Ladão. Fiz uma música recentemente aí com um grupo de amigos também que se chama Polo, que foi a zica do bagulho, que também vai vir embolada, vai vir tipo naipe gringo mesmo, muito bom. Essa música com porradão, tá ligado? Os moleques da Polo tem, né, o estilo próprio deles aí, né? Os paulistas tem meio que uma gíria, um jeito de falar já que, pô, estilo, achei irado, tá ligado, esse lance. Um jeito mais diferente, as próprias gírias próprias, né? Diferente com a galera carioca, essa mistura aí do carioca com paulista, né, no rap, achei irado pra caramba, vai virar fácil. E teve uma música que, dando o toque mais engraçado pro CD, pra mostrar a diversão, assim, a diversidade também dos estilos, que a gente convidou o filho do Mr. Catro, o MC Alandim, que é grande amigo nosso, tá sempre nos rolê com a gente também, pra participar dessa música. Pô, Alandim, parceirão nosso, tá ligado? A gente conheceu ele no mesmo dia que a gente foi gravar a mansão com o Catra, tá ligado? Ele chegou aí, a gente conseguiu, trocou uma ideia, troca ideia com esse moleque há muito tempo, de a gente fazer um som junto. E aí quando eu fiz esse lance, o swing do bonde, eu falei, pô, tem que chamar o Alan, mano. Só tem tudo a ver com ele, a voz dele agora entrando, a base é bem tranquilona, tá ligado? Eu falei, pô, é ele mesmo. Aí liguei pra ele, chegou aí e fez, mano. Na hora o moleque escreveu a letra, tá ligado? Aquela levadinha do de cima, a cabeça pensa, de baixo o mensalão, mano. Isso aí foi na hora que ele fez, assim. Mais uma música que a gente gravou também, finalizou essa semana, foi Tem Que Respeitar, com participação especial do Dudu Nobre. O lance da música do Dudu Nobre foi uma parada que tem que correr mais na música, tá ligado? Esse lance de misturar o cara que é do rap, o cara que é do samba, sei lá, o cara que é do forró, com o cara que é do rock, sei lá, mano. Mas esse lance das misturas quebram preconceitos e realmente faz uma parada boa. Passou a ser nosso amigo agora, pessoal, antes a gente não tinha muito contato, mas com certeza agora veio pra somar, ele quer tirar essas barreiras, esses preconceitos da sociedade, do musical e tudo mais. Se ouvir o som, tu vai curtir, sabe? Quem curte samba, quem curte rap, vai ouvir, vai ver que é uma pegada muito irada, é um bagulho que tinha que acontecer mais. Até vai ajudar a gente a diversificar mais nossos shows também, botar uma banda. Agora a gente já misturava o funk no show, agora vai misturar um samba, um pagode. Vai ficar show de bola, galera. Quem não dançar é boboca, entendeu? Quando ela passa eu não consigo me conter, com esse estilo ela me faz enlouquecer. Ela é da night, praia, rap, sabe viver. Tô fissurado, precisando te conhecer. Porra, isso é muito foda, essa porra. Bem diferente do estilo que vocês acham padrão. Quando ela passa eu não consigo me conter. A gente fez as músicas também que identificam bem com a gente, tipo, ela tem estilo, é que todo mundo tá acostumado, sabe? A música meio que parece com as anteriores que a gente lançava, romântica e tal, que as garotinhas mais novas curtem, tá ligado? É uma parada que pega, assim, comercial, um som bem comercial também. Ela quer estilo de sobra. Sim, não quer gastar din-din com carinho Martin, do estilo Maurício. Ela quer estilo de sobra, ela quer um cara que dobra o sentimento, a palavra quando acerta na hora. Comigo ela vai embora, partiu e Nossa Senhora, muito obrigado mamãe, esse é teu sonho de nora. Eu era... Das antigas é a música pra mim. Fiz essa música aos 48 do segundo tempo, maluco. Foi muito em cima, assim, tá ligado? Eu falei com o Denis que tinha uma música que eu precisava botar, tá ligado, nesse trabalho. Porque eu sou assim, mano, eu quando faço um som, eu quero lançar ele o quanto antes. Então eu não tava conseguindo, eu fiz esse som, eu não queria guardar ele pra lançar amanhã, tá ligado? Pra lançar amanhã não, daqui a, sei lá, 6 meses, num próximo trabalho. Eu tinha que lançar logo. Meus amigos são minha vida. Meus amigos são minha vida, neguinho. Amizade. Das antigas, quantas coisas, histórias contigo eu vivi. Somos um coração, só irmão, por aqui. Eu falei, mano, preciso gravar logo isso. Ele se amarrou também. E essa música fala de todos os amigos das antigas, todos os parceiros, quem ajudou, as dificuldades, tá ligado? Pô, essa música aí, eu acho que pra mim é tipo, a gente botou ela de faixa bônus. É a última música do CDzinho, mano, que, pô, na moral, ela que vai fechar bonito, tem os agradecimentos, tudo, eu acho que é a música. Caralho, calor, puta que pariu. Que calor, mané, puta que pariu. Ar-condicionado podia fazer barulho não, pra não ter esse problema. Quando já pira, entra mava, eu vou entrar no Sierra Zava, tá. Já.
Isso, e deixa rolar. Quando quando rolava, carinho e gosto na praça, vento na trava, toma japada, chama a mulher, pra quem é quantas histórias loucuras que nós passamos, quantos perrengues, mistérios que desvendamos. Os grandes guerreiros templários da Estronda acabaram de finalizar mais uma obra de arte. O Cerezinho vai vender corporação, tipo, vai vender a merreca nos shows a 5 conto, promocionalzinho mesmo. Sem contar que se você for no show do Bonde da Estronda, tá arriscado a ganhar, porque a gente vai tacar vários do palco também. Vários não, mas alguns, né? Vários. Foi bom pra caramba mesmo fazer e tamo aí pra dar continuação nessa nossa carreira, nesse legado aí do Monge da Estrada. Morou? Mais. Então, galerinha, terminamos aqui as gravações do estúdio. Tamo indo pra casa, graças a Deus. Tá aí, pra vocês ficarem enchendo a porra do saco aí, ó. Que deve ter uns 5 candangos agora falando. Aí, cadê? Não lança corporação, lança logo quando lança. Então, lança agora. Entra aí, ó. Não sei se tá aqui no lado direito, no lado esquerdo, sei lá, embaixo. Não sei, mas tá aí o link. Tá disponível agora pra vocês baixarem a nossa mixtape Corporação. Valeu? Para de encher o saco. Valeu, só baixar e ouvir. É grátis. Tá maneiro. Esqueceu alguém? Esqueci dentinho só. Ah, esqueceu, né? Já foi. Já foi.